Na nova sede vão ficar concentrados os serviços de atendimento à população, como a Central de Atendimento ao Eleitor, as 9 zonas eleitorais de Goiânia e a Assessoria de Contas Eleitorais e Partidárias. No prédio da Praça Cívica continuam funcionando apenas os serviços de administração, processuais e a presidência. O prédio foi estruturado para garantir conforto e praticidade aos eleitores da capital, já que unifica o atendimento num único endereço. A gente vai começar a atender o mais rápido possível, o prédio está passando por adaptações, a gente está fazendo os ajustes, mas passaremos a atender aqui o mais rápido possível. Além disso, ainda conta com um auditório com 150 lugares para o treinamento de mesários. O espaço de quase 5 mil metros quadrados foi cedido para a Justiça Eleitoral por meio do acordo de cooperação técnica com o Tribunal Regional do Trabalho da 18ª Região. Diante de uma sessão, a gente conseguiu chegar em um acordo e o TRE está assumindo esse prédio, bem como todas as suas despesas. A medida representa economia para os dois órgãos. O TRE de Goiás vai deixar de pagar aluguel de vários prédios na capital, gerando uma economia de R$ 100 mil por mês, além de reunir em um só lugar o atendimento ao público e os serviços prestados pelas zonas eleitorais. Já o Tribunal Regional do Trabalho deve economizar em torno de R$ 600 mil por ano com os gastos diretos com energia elétrica, água, vigilância e limpeza. Se forem consideradas as despesas indiretas, como manutenção e conservação do prédio, essa economia pode chegar a R$ 1 milhão.